Ora, pois pessoal, daqui a alguns e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite. E hoje foi lançada aliás, uma atualização, e nessa atualização veio este novo modo de jogo, Centro da Cidade. Eu honestamente não sei o que é, vou experimentar com vocês, mas no entanto, na loja de itens saíram estes novos estilos desbloqueáveis que são incríveis. Deixa-me ver. Uau! Uau! São muito giros. E eu vou aproveitar para comprar. Exatamente, pactão enterrada. E vamos então com esta skin para o novo modo de jogo. Deixa-me só escolher, que eu prefiro a mulher. Não sei porquê, mas aqui está ela. E vamos então jogar o novo modo de jogo, Centro da Cidade de Nova York. Ok, nós já aqui estamos, mas estamos presos aqui dentro. Isto dá para sair? Aí guardando os jogadores, 516, falta um jogador. Ei amigo! Tu aí desse lado? Ei! Hello! Que é isto? Isto são batatas fritas? Isto não dá para apanhar? Ou não? Aí está aqui em baixo, inicia automaticamente em 9, 8, 7, 6. Ora, deixa-me ver. Supostamente eu acho que é para apanhar moedas. E acho que vai ser um concurso quem apanha mais moedas, pelo que eu li. Mas espera aí, já começou, como é que eu saio daqui? Ah, ok. Exatamente, isto é um modo de jogo para ver quem é que apanha mais moedas. Eu não sei se isto tem tempo. Tem, 4 minutos, 5 minutos. Está bem nos 4. Ei, empurrou uma, o gajo. Ah! Não! Meu, porque é que as ganhadas não estão a dar? Olha, não sei se está um bug do jogo. Ok. Ai nossa, confusão. Aqui vamos nós. Uou. Não. Este gajo está legado. Ai, ele anda tão devagarinho. Ai, com caneco. Mete-lhe a primeira. Ai, a ver se ele não arranca logo. Em que lugar é que nós estamos? Em primeiro? Como é que nós estamos em primeiro? What? Ai, que confusão. Eu não faço ideia como é que eu estou em primeiro. Mas o modo de jogo em si tá engraçado. Isso aí tá. Ai, muito caneco. Eu estou a fazer tudo ao calhas. Eu não faço ideia como é que eu estou em primeiro lugar. Espera, isto não tem saída. Opa, aqui? Isto lagou. Ah não. Ok. Meu, mas estamos a dar uma malha. 107 moedas e um tem 80. Que malhão! Nós estamos uns prós nisto. Ó, primeiro jogo. Olha que nem nada mal. Ainda falta quanto tempo? 2 minutos. 2 minutos. Eu pareço um pró, meu. Ah. Eu acho que isto é da skin. A skin nova. É muito gira. Tá ali! Não! Tenho de apanhar moedas! Corre, mulher! Corre! Mais rápido, mulher! Ei, mas é preciso ter aqui jeito! Porque não é fácil porque os pés estão a escorregar. O que é isto? Uma bota? Apanha uma bota, o que é que a bota dá? Ai que confusão, eu nem faço ideia de onde é que eu estou. Eu literalmente não faço ideia onde estou. Isto é uma confusão, meu.
Onde é que eu estou? What? Ai, que confusão! Eu não sei como é que ainda não me apanharam. Um minuto. Bora. Puxa! Não é assim, o modo de jogo é giro. Para jogar com amigos, impecável. Mas é assim, é preciso ter jeito. Para quem não tem jeito, vai se tornar muito confuso. Sem dúvida. Ei, não me apanhes as moedas. Exato. Porquê que ele usou uma granada impulsora? Eu não sei porque é que é as granadas. Supostamente não há de ter jeito nenhum. 30 segundos. Continuamos em primeiro. Bora lá. Ah, aqui não há moedas. Fuck me. Holy shit. Não vamos perder. Bora. Bora, é só manter. Em esta parte é bem confusa, meu. Eu não faço ideia onde é que eu estou. Ei, para de me empurrar, ó. Não! Primeiro jogo, logo vitória! Então, mas é assim? Fizemos quantas? 220. Hã? 226 moedas? Que malha para o segundo lugar? 165 para 226. Eu nasci para isto. Mas pronto, pessoal. Eu só vos queria mostrar como é que era o novo modo de jogo. É assim, é engraçado. Para jogar com amigos, recomendo. No entanto, é bastante confuso. Mas... de 0 a 10 dou-lhe... um 7, vá. Mas pronto, pessoal. Se quiserem, joguem com os vossos amigos. É bastante engraçado para fazerem uns desafios. E já sabem, deixem o vosso like. Não custa absolutamente nada e ajuda-me bastante. Subscrevam o canal se ainda não estão inscritos. E eu vejo no próximo vídeo.